Oi, gente, olha a receitinha de hoje, uma pizza low carb. Vejam só. Sabe o melhor? Além de emagrecer, que eu tô precisando, tô na luta, é de frigideira. Super rápido de fazer. Sensacional, vocês não têm ideia como é gostosa. Nossa, substitui qualquer refeição e vocês não vão engordar. Eu tô aqui na luta, gente. Espero que vocês gostem. Vou ter o passo a passo aí no nosso vídeo. Aproveita, gente, deixa aquele like pra ajudar a gente. Se vocês puderem compartilhar com todo mundo, eu vou agradecer. E ative o sininho das notificações. Se você não for inscrito, se inscreve lá. Só vídeo bom. Corre no vídeo. Beijo. Tchau, tchau. Bora dar início à nossa pizza low carb de frigideira. Esses ingredientes eu tenho certeza que todos vocês têm em casa. Olha só, gente, esse aparelhinho aqui é indispensável para essa receita, super baratinho, custa uns 7, 8 reais. É legal, dá para vocês fazerem bastante coisa. Olha só, por que eu preciso dele? Porque precisa estar bem fininho, tá bom? Ó, nós não iremos usar nossa abobrinha inteira, óbvio que eu irei deixar para uma próxima pizza, né? Que eu tô substituindo as refeições para ver se eu consigo perder um pouquinho do bucho. Então, bora lá, porque é fácil, vamos aprender a fazer agora. Gente, dois ovos, vamos mexer com um pouco de sal, aí a quantidade a gosto, tá? Também se não quiserem colocar, fica a critério de vocês, tá certo? Bora lá? Então tá, agora nós vamos pegar uma frigideira, ligar o fogo, obviamente, né? E vamos colocar margarina, eu tô usando margarina, se vocês quiserem usar manteiga, ó, bem pouquinho, tá vendo? Pontinha numa colher. Vamos passar todo o fundo da frigideira. Gente, bora colocar as abobrinhas agora na frigideira untada. Vamos cobrir todo o fundo e vamos colocando bem arrumadinho para que ela fique bem uniforme, tá bom? Olha, rápido. Nossa, sem segredo nenhum. E fica muito bom. Não como todo dia, mas quando eu tenho vontade, vou ali, pego uma frigideira e vou fazer. Olha só, deu uma sentada. Show, né? Fogo baixo, tá, gente? Importante, fogo baixo. Os ovos que eu mexi, vamos colocar por cima, espalhando bem, tá? Assim, dessa maneira que eu tô fazendo, sem segredo nenhum, com uma colher, ok? Ó, agora, gente, importante, nós vamos abafar, tá? Vamos colocar uma tampa, olha só, essa daí encaixa perfeito. Vamos esperar mais ou menos uns 2 minutinhos, 1 minuto e meio, ok? Voltei e vi que ainda não está do jeito que eu quero. Então, eu vou mexer um pouquinho e vou colocar a tampa novamente, esperar mais um pouco, tá bom, gente? Olha! Pronto, ó. Vamos dar uma soltadinha aqui na lateral. Ó, eu faço assim, ó. Passo e ainda dou uma mexidinha. Fácil. Bora lá. Olha esse molho. Vai estar aqui no link da descrição do vídeo, tá bom? E também vou deixar aqui em cima, nos cards, tá? Esse molho é uma delícia. É um molho caseiro que tem aqui no canal. Se vocês não viram, corre lá que vocês vão se apaixonar. E pode ter certeza que nunca mais vai ter molho industrial na sua casa. E agora, só pra ficar melhor, eu vou colocar mussarela. A quantidade que vocês quiserem, da preferência que vocês usam aí, tá bom? Gente, agora nós vamos colocar os tomates. Rodelas finas, tá? Pra ficar mais gostoso ainda. E uma coisa indispensável pra qualquer pizza, seja ela qual for, o orégano. Porque sem orégano não é pizza. Não, brincadeira. Tem gente que não gosta. Não gosta, beleza. Mas eu adoro. Ó, eu vou abafei e deixei o fogo desligado. O queijo vai derreter por si no vapor ali com a tampa fechando. Olha que delícia. E fica bonito, né, gente? Vai ficar melhor na minha barriga. Agora chegou uma hora muito boa, que é a hora que eu vou colocar no prato para eu comer. Só que aí, gente, o que aconteceu? Eu dei uma estrumbicada ali, ó, mas aí eu ajeitei e pronto. Olha aí, gente, que delícia para vocês fazerem na casa de vocês. E ainda ajuda a perder uns quilinhos. Olha só. Nossa, eu tô muito feliz, porque agora eu vou comer e além de comer, ainda vou perder uns quilos.
Façam aí, gente, na casa de vocês. Deixa o like, se inscreve no canal, ative o sininho nas notificações. Um beijo e corre pra cozinha pra fazer!